Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Culpa abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe.
te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada,
sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo,
sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, culpa abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata,